Fanny Nazores marcou a sua estreia na Ilha Terceira, entre o Centro Cultural de Angra e a Praça Velha, com 40 produtores para darem a provar os seus vinhos. A organização faz balanço positivo e quer voltar em 2018. Os mais carismáticos de Portugal deram a provar os seus vinhos no Wine in Azores Terceira, um festival que reuniu 40 empresários com um sem número de sabores e paladares. O objetivo da Civenta é que os produtores arranjem distribuídos aqui na Ilha Terceira. Os que vierem já têm quase todos distribuídos, vão se conseguir plantar no mercado. Pronto, isso é que é a parte principal. Da parte do público, temos tido todas as pessoas têm falado muito bem do evento, gostaram muito do evento, e isso é muito bom para os próximos anos, porque todas as pessoas que vierem vão falar de certeza bem para os amigos e para onde nós teremos muito mais gente cá. Este evento, que se realiza há vários anos na Ilha de São Miguel e que está assente no conceito Negócios e Prazer, chega pela primeira vez à Terceira. Para a Gorgeous Azores, entidade organizadora, o balanço é positivo. O balanço, portanto, é muito positivo. Acho que foi uma experiência e que é para continuar. Tivemos uma afluência muito forte e essa afluência, apesar de ser forte, foi muito boa, tendo em conta os dias que nós tivemos. Foi um fim de semana desagradável, com muita chuva, e isso faz com que as pessoas fiquem em casa em vez de sair. Portanto, se não fosse o tempo, ainda teria sido muito melhor. Também o município de Angra do Heroísmo diz que esta foi uma aposta ganha. É bastante importante que esse evento venha para cá, para não só dar a conhecer esses produtos a quem cá vive, portanto também é uma maneira de apresentar os mesmos a quem cá vive, a quem gosta de conhecer, tem a oportunidade de falar com, em alguns casos, com os enólogos das casas, também perceber que vinhos é que, a nível regional, é que estão a ser produzidos e como é que também, em termos regionais, se está a expandir um pouco mais a viticultura, por exemplo, no caso dos biscoitos, que ao longo dos anos têm vindo a aumentar gradualmente a sua área vitivinícola e têm possibilidades de aumentar, portanto, em termos de áreas, há essa possibilidade de recuperação das corraletas para vinha. O
Wine nas Azores Terceira teve lugar em dois espaços, o Centro Cultural de Angra do Heroísmo, que acolheu os expositores de vinhos e as iguarias, bem como os workshops temáticos, e a Praça Velha em espaço aberto ao público, com a venda de produtos e animação musical, um modo também de promover a cidade e a ilha junto de quem nos visita. Acho que as pessoas daqui não estão acreditando muito, mas se eles vêm de fora gastar tanto dinheiro, investir tanto dinheiro, é porque eles estão acreditando na Ilha de Cheira. E a Ilha de Cheira vai também de futuro, porque é uma coisa maravilhosa, que a cidade está muito bonita, tudo muito direita, e portanto penso que a nível de futuro as coisas vão correr bem. Lógico que acho que vão ter que ter mais atividades para os turistas. A parte da animação turística é que tem que ser reforçada. Porque, pronto, de verão tudo é fácil, nos Açores temos o mar, é espetacular, as pessoas podem ir tomar banho. De inverno é que é sempre mais difícil do que passa, se calhar essa parte que a Teixeira vai ter um bocadinho de se preocupar em ter atividades para os turistas que vêm durante o inverno. Pois, todos estes produtores são, portanto, vêm de fora, é uma maneira também de dar a conhecer Angra, esta cidade de património mundial, um pouco mais da sua cultura, e foi possível aliar dois espaços, portanto, no Centro Cultural e também na Praça Velha, e na Praça Velha tem um conceito diferente, portanto, quando terminam as atividades ou quando não está a haver atividades no Centro Cultural, está a haver atividades na Praça Velha, com provas gastronómicas e, portanto, com tascas gourmet, digamos assim, tem os enchidos, tem entre outros, tem também, e tem os gins, portanto, tem bartenders a mostrarem os gins e com cocktails diferentes na área do gin. Portanto, eu acho que é bastante importante e começou com 40 produtores, vamos a ver como é que para o ano assim será, mas eu acho que é um bom evento. Fica assim expressa a vontade de um regresso à cidade património mundial com a segunda edição do Festival de Vinhos e Produtos Regionais, talvez num espaço único para degustar a bebida, que é também um símbolo de cultura. O Festival de Vinhos e as Potencialidades da Ilha Terceira a marcar a edição de hoje do nosso Magazine Diário. Esperamos por si amanhã no canal do costume. Fique bem.